Por ter acreditado em mim, no meu trabalho, oferecendo dois tênis para mim de altíssima qualidade, um para eu poder treinar, para eu poder jogar, para eu ter o melhor da minha performance, e o outro do meu dia a dia, tênis que são muito bons dessa marca maravilhosa. Muito obrigado, Esses Brasil, e galera, aconselho todo mundo a utilizar, excelente marca, muito obrigado.